Como eu estava dizendo, todos os adesivos dessa coleção têm um easter egg muito legal. Então eu vou abrir aqui diversas cápsulas. Depois eu vou mostrar, né, na prática, esse easter egg pra vocês. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom cachorro na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a caldo cachorro. Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, pessoal, ontem, dia 28 de março, o CS atualizou, cara. Primeiramente, o mapa da Cache saiu do map pool competitivo. E isso já era previsto, né, desde o ano passado, que eu venho dizendo pra vocês que a Cache irá sofrer um remake. E, mano, com certeza ela saiu agora, né, pra voltar remasterizada. E eu acho isso legal. Embora a Cache seja o mapa preferido, porém, eu espero que ela volte muito melhor. Outra coisa que temos agora, pessoal, é essa musiquinha aqui, ó. Easy for Ence. Tá, curti, mano. Vou comprar. Comprei aqui, então, a minha musiquinha Easy for Ence. E pra quem pergunta, né, o que é uma música Star Trek, ela basicamente conta quantas vezes você foi MVP. É basicamente essa a única diferença. E, pessoal, mais legal dessa atualização é que agora temos uma nova coleção, uma nova cápsula de adesivos, de stickers. E, cara, é uma coleção muito mano, é uma coleção muito, muito da hora, porque todos esses adesivos, sem exceção, tem easter egg. Então vamos lá. Aí, pra quem vai perguntar porque eu tô gravando de óculos, é que eu uso lente de contato. A minha miopia é quase 5, né? E eu tô sem lente no momento, as lentes acabaram, eu não fui comprar e por enquanto eu tô usando óculos. Eu sei que eu fico estranho, mas sinto muito. Rapaziada, como eu estava dizendo, todos esses adesivos têm um easter egg. E já já vou mostrar pra vocês, né, que tipo de easter egg é esse, porque eu irei abrir. Cada cápsula é R$3,26. Vou comprar aqui o máximo que eu conseguir. Comprar muita dessa cápsula, porque pelo menos umas 15, vai. Como eu estava dizendo, todos os adesivos dessa coleção têm um easter egg muito legal. Então eu vou abrir aqui diversas cápsulas. Depois eu vou mostrar, né, na prática, esse easter egg pra vocês. E uma informação muito bacana, pessoal, é que toda essa coleção, todos esses adesivos foram criados pela Luísa McAllister, que, pra quem não sabe, a Luísa é uma ilustradora que faz parte do Team Okut, né? Ela trabalha com mais 3 pessoas. E esse grupo já foi responsável por diversas skins que entraram no CSGO, como, por exemplo, a K47 Imperatriz, a WP Mortis, M44 Imperador. A M44 Imperador, que foi aquela skin, né, linda de M4 que saiu na Prisma Case. Eu estou realizando um sorteio dela lá no meu Instagram. Então, mano, pausa o vídeo agora. Vai no meu Instagram, é @cachorro1337. Vou deixar o link do sorteio direto na descrição. Você vai direto pro post. Lá tem o sorteio dessa linda M44 Imperador, né? Na verdade, eu não estou sorteando só a M4, eu estou sorteando também uma AWP Ateres, eu acho que esse é o nome, né? Aquela AWP da cobrinha, e também uma UMP Monlise. E para participar do sorteio, você basicamente tem que seguir o meu perfil no Instagram, seguir também a Blake Store, dar like no post e marcar 2 amigos nos comentários. O resultado do sorteio sai em 29 dias e são 3 vencedores. Então, o primeiro vencedor vai receber a M4, o segundo a AWP e o terceiro a UMP. Basicamente, a sua chance de ganhar é 3 vezes maior. Então, mano, participa do sorteio, aí você volta aqui, demorou? Pronto, pessoal, comprei aqui, né, um pouco mais do que eu havia dito. Eu comprei 30 cápsulas. Vamos começar aqui abrindo. E, ó, pra dar bom, pra, tipo, dar muito bom, nós teríamos que pegar algum desses itens de raridade rosa. No caso, esse ursão, esse lobo e essa cobra. Se vier um item roxo, também tá ok. Mas o ideal mesmo são esses itens rosas. E vamos fazer o seguinte. Eu comprei 30, né? Vou comprar aqui mais uma. Porque se esse vídeo ultrapassar 15 mil likes em até 24 horas, eu vou sortear uma cápsula dessa pra vocês. E para participar do sorteio, você basicamente
gente, tem que ser inscrito no canal, deixar o like nesse vídeo e comentar qual sticker você mais gostou dessa cápsula, beleza? Vamos lá, rapaziada, sem enrolar mais, eu tô enrolando vocês, mano, pra caramba. Primeira cápsula aberta. É mentira. Ah, mano, tá de brincadeira. Tá de brincadeira. A gente já conseguiu, talvez, melhor. Mano, tá louco. Começamos muito bem. Começamos já com um foil. Não tô acreditando. Mas de boa. Vamos lá. Tem mais 29 aí pra abrir, né? Agora a gente pegou um azulzinho, que não é tão legal. Tudo bem, não tem problema. Bora pra terceira cápsula, ver o que a gente consegue. Agora o ursos, porém, não foil, né? Da raridade azul. Foil é, obviamente, será bem mais caro, vai valer muito mais. Ou será que a gente consegue pegar os três stickers foil dessa carta? No caso, esse não esse lobo, né? O lobo em raridade rosa. Esse daqui não, mas é basicamente o urso, o lobo e a cobra. Os três foils seriam legais. A gente já começou muito bem. Já começou pegando o... Ah, mano, essa cobra não. Na real, cara, embora eu tenha gostado muito de todos os stickers, eu tô mais focado em pegar, né, o foil, que é o que vale mais, que dá mais dinheiro, do que algum de minha preferência, cara. Minha preferência, basicamente, são os foils. Pelo preço, pela raridade, né? Agora a gente conseguiu isso aqui, que é tipo um... Sei lá o que é isso, mano. É um dinossauro galinha. Não faço ideia, mas vamos lá. Continuar abrindo. Tem bastante cápsula pra abrir ainda, né? Lembrando que eu vou abrir 30 e uma vou sortear pra vocês. Agora a gente conseguiu o polvo. Depois que eu terminar de abrir as 30, eu irei pegar, né, esses stickers, não todos, mas alguns, e vou mostrar para vocês aonde está o easter egg, aonde está, digamos, a diferença desses adesivos para outros, e que possivelmente podem até ajudá-los, pode até influenciar em uma possível valorização futura desses stickers no mercado da Steam. Conseguimos agora, pessoal, um item da realidade roxa aqui. Assim, não é tão ruim, também não é a melhor coisa do mundo, mas é melhor do que um azul. Vamos lá. Dois pessoas de pegar pelo menos mais um rosinha. Conseguimos aqui o que agora? Um escorpião, beleza, tranquilo. Vamos com calma, né? Já que essa cápsula foi lançada agora, eu imagino que deve estar tudo bem baratinho. Conseguimos agora o dinossauro. Mais uma cápsula. Polvo, boa. Seria legal se desse pra fazer contratos de trocas com adesivos, né? Seria interessante. Mas é algo um pouco complicado, enfim. Não existe ainda no CSGO, quem sabe um dia. Ah, dinossauro, mano. Da primeira caixa a gente conseguiu, né, o adesivo lá do ursão. E depois, nada. Tipo assim, nada de legal, entendeu? Mas vamos continuar aqui, a gente tem bastante chance ainda. De novo a cobra. Toxic, mais uma oportunidade. Ah, passou o lobo, mano. Passou o lobo foil, que azar, cara. Imagina você pegar uma Fire Serpent e cola 4 daquele lobo verde foil. Nossa, seria muito zica. A gente conseguiu a galinha agora. Bacana. Então, sei lá, mano, a AK-47 Redline com 4 adesivos desse ursão. Mano, ficaria louco demais, cara. Ficaria louco demais, minha opinião, óbvio. Deem as sugestões de vocês aí, né, de adesivos que combinam com, né, tal skin. Continuar abrindo aqui pra ver o que a gente consegue. Tubarão, é o Baited. Ativa. Ah, poderia ter ficado no escorpião. Seria melhor, cara. Caça no escorpião seria melhor. Galinha. Nossas cápsulas estão se esgotando. Tando, né, agora o lobão. É, provavelmente ficaremos apenas com o ursão foil mesmo, sem novidade. Opa, roxo, né, pelo menos. Temos aqui, ó, mais 7 cápsulas, é isso, isso. 7 cápsulas, cara. Vamos que vamos, mano, mais um foil eu estaria... Ixi Maria, baited. Vamos que vamos, que vamos, que vamos, que vamos. Passou um foil, cara, passou um foil, mano. Trollou. Últimas 4 chances aqui, na verdade não. Últimas 3 chances, né? Porque uma cápsula eu vou dar pra vocês. Veio o Kluke. Então só temos mais essa cápsula e mais uma, né? Porque a última eu vou deixar aí pra sortear pra vocês. Vamos ver no que dá. Lurker, que boa. E a nossa última cápsula. Se não vier agora, já era, mano. É, veio o povo. Mano, quer saber? Vou abrir essa última cápsula aqui de vocês e aí depois eu compro outra. Não tem problema nenhum. Eu vou comprar outra depois. É, deveria ter deixado ela quieto mesmo. Deveria ter deixado essa caixa quietinha. Vamos comprar... Aqui é do sorteio novamente. Fechou então, rapaziada. O que que deu bom aqui para nós? O ursão, mano. O ursão, eu não sei nem se alguém já dropou, né, esse adesivo. Dropou e tá uma média de 10 reais. Então, assim, paga a cápsula, né, que foi 3, mas não é nada demais, não. De qualquer forma, vamos fazer o seguinte. Vou mostrar aqui para vocês onde estão os easter eggs desses adesivos. Então vai, começando pela galinha. Vamos usar o adesivo. Deixa eu aplicar numa arma aqui. Deixa eu ver onde eu aplico. Colocar na medusa, vai. Então a gente pode colocar aqui o adesivo, né, escolher uma posição para colocá-lo. Eu vou colocar aqui mesmo, vai aqui mesmo. Então a gente continua a aplicar adesivo, beleza? Agora a gente tem o adesivo na medusa. E como vocês sabem, nós temos a opção de raspar o adesivo. Então, ó, o que que tá o easter egg, cara? Conforme você vai raspando o adesivo, vai mudando a ilustração. Então pode parecer aqui que eu tô ferrando o desenho, só que não, mano. Olha que
top que vai ficar. Tão vendo? Acho que já deu pra perceber, né? Agora se eu clicar pra raspar mais uma vez, já era. É, acho que, mano, aqui é o máximo. Se eu clicar mais uma vez aqui, eu removo o adesivo. Não é isso que eu quero. Mas, cara, olha que zica. O desenho da galinha sumiu e ficou tipo, mano... Tipo não, ficou ali o esqueleto, né? A caveira. E esse daqui não se aplica só nesse adesivo da galinha, cara. Aplica-se também em qualquer outro. Eu acho que se eu raspar aqui, eu perco o adesivo, né? Não, será que dá pra fazer? É, agora não pode mais. Esse é o máximo que você consegue fazer. Vamos testar agora com o polvo. Vai, vamos testar com o polvo. Apliquei o adesivo. Agora a gente vem aqui e a gente raspa ele. Vai, vamos ver até onde a gente consegue raspar e ver qual será o easter egg do adesivo do polvo. Opa. Já deu pra ver. Opa. Nossa, nossa, o do polvo ficou zica, hein? O do polvo ficou zica, mano. Parece que você tatua a skin, cara. Vamos testar agora com esse lobão. Vai, vamos ver o que dá, vamos ver o que dá. Ó, olha, nossa, mano. Mano, que isso, ficou só a caveirona. Olha isso, cara, que top, velho. What the hell, mano, que louco. Se eu raspar mais uma vez eu tiro adesivo, mas... Mano, olha que top ficou. Caraca, mano, é muito, muito da hora, velho. É muito, muito da hora, de verdade mesmo. Falta ainda essa galinha, falta... Esse dinossauro, mas pra eu não ficar fazendo um por um aqui, eu vou colocar aí na tela uma ilustração que mostra, né, o que muda na ilustração do adesivo conforme você vai o raspando. E, cara, lembrando que tem sorteio de uma cápsula caso o vídeo ultrapasse 15 mil likes. Pra participar é só ser inscrito no canal, deixar o like nesse vídeo e também comentar aqui qual adesivo dessa nova cápsula você mais gostou, beleza? E é isso aí, rapaziada. Aqui no canal Cachorro1337 eu posto vídeos todos os dias, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu e Rio vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo. Falou! Chat, get back, leave me all alone. I'm allergic to fake, is that in your cologne? Don't try to copy me, cause you are not a clone. You acting like a kid, but I am on my grown. Fuck all my exes, they send me texts. I go ignore that, they send me blessings. They see I come up, they wanna come up. Pay back a bitch, yeah. I do